A Ângela falou assim, que o clitóris diminuiu de tamanho, parece que está indo para dentro. Isso é pelo uso do vibrador em lugar errado? Pode ser o uso de vibrador, pode ser o estímulo também, né? Se você estimula ele esfregando nele, ele vai afundando. Então, o certo é a gente estimular nas laterais, né? Nas laterais. Nunca afundar ele, esfregar ele. Então, não esfregar ele e também não colocar o vibrador na glande, porque isso também faz com que ele se retraia, tá? Pode ser isso. Normalmente, uma coisa que é legal é tem uma manobra na massagem tântrica que a gente chama de alongamento. O que é o alongamento? Eu seguro o clitóris e puxo. Eu, sabe quando a gente faz um movimento de alongamento e vai descendo, vai descendo, vai descendo? É a mesma coisa. Eu puxo, fico ali no limite, vou vendo se dá para puxar mais. Esse movimento de alongamento ajuda bastante a trazer o clitóris para fora, melhorar o tônus. Então, faça alongamento, pode fazer todo dia alongamento, tá? Faz na hora que estiver tomando banho, vai lá, segura o clitóris, puxa, puxa para um lado, puxa para o outro, puxa para o outro, fica um tempo em cada posição, tá bom? Música